Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje nós estamos num lugar lindo, uma praia linda. Como é que é o nome da praia, Guilherme? Ana, não é? É, não é, Maria? Fala um oi. Olá. Vou mostrar um pouquinho para vocês, gente, mas é muito bonito. O Miguel falando lá. Tá tudo bem? Você está gostando da praia? Você está gostando da praia? Mostrar tudo para vocês, como vocês estão mais. Pensa na alegria dessa criança, olha. Olha que maravilha. Delícia! Tá gostoso, Miguel? Tá, filho? Agora é maravilhoso. Vale a pena mesmo. Outro dia por aqui, ó. E agora nós vamos conhecer um pouquinho da cidade de Lagos. Vamos ali na avenida principal, sabe? Mas olha que bonita essa vista daqui, gente. Olha o mar lá, que bonito. Então a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, olha pra isso. Que lugar que é esse? É muito bonito, ó. Que praia mais linda. Com essas falésias aqui, ó. Fica muito lindo. A imagem é perfeita. O lugar é um paraíso. Ó. Tô encantadíssimo. A gente tá indo pra lá entrar. Olha o barco. Tá vendo? Queremos fazer um passeio deste barco também. E a gente, ó, tá indo agora. Como eu falei pra vocês, lá no centro da cidade. E a gente vai sempre assim pela orla, sabe? E vai apreciando essa vista maravilhosa. Lindo demais. Agora nós passamos aqui em frente o castelo. Gente, olha que lindo. É enorme o castelo, olha. Quero vir aqui com calma conhecer também. Eu só queria mostrar pra vocês. Mas é muito bonito, ó. Mesmo aqui em frente ao mar, a pessoa fica pensando, olha aqui, que maravilha, né? O pessoal que viveu aqui, olha, que privilégio. Nossa, gente, lindo demais da conta, muito bonito. E esta aqui é a rua, gente, olha que bacana. Já comprei uns ímãs também pra levar, sabe? Pra casa e pra caravana, que a gente tá fazendo coleção. Mas aqui é muito gostoso. Olha o tamanho da rua lá embaixo. Olha lá. É bem gostosinha a rua, sabe? Ó. Tá todo mundo adorando. Ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Ó. Vamos parar em algum cafezinho. Mas aqui tem um monte de coisa bacana, tá vendo? Olha as pulseirinhas de pé, que lindas. Quero ver se compro uma também. Pois tem assim, tem elas assim, mais praiana, sabe? Que eu até gosto mais assim. Ó, os colarzinhos. Bem praianos, olha que lindos. Eu gosto dessas coisas, sabe, gente? Sou apaixonadinha nesse trem. And she rises with the moon. She sings when the flowers bloom.
paramos aqui para tomar um cafezinho. Maria está tomando uma cervejinha, a mãe também está ali no masti. Os meninos também, e eu vou tomar um cafezinho. E o senhor está ali tocando sanfona com o cachorrinho, coisa mais fofa, né? Tomar aqui um cafezinho. Virando aqui, ó, tá o castelo. Que lindo. Bacana, né? E agora, ó, vamos colocar a roupinha pra lavar. Mostrar pra vocês. Olha a pastilha. A gente comprou já assim que vem com tudo, ó. Isso aqui tem detergente, tem amaciador pra roupa. Ó, limpa, perfuma e cuida. Bacana. E fomos na recepção, compramos uma ficha, custou 3,5 euros, que é pra lavar. Então a gente coloca na máquina, põe a roupa, põe a pastilha. E daqui uma hora a roupinha tá limpinha, só estender. Bacana, né? Tem aqui de secar também, sabe? Mas eu não gosto de máquina de secar. Quando acho que estraga muito as roupas, não gosto. Prefiro colocar pra secar ao natural. E aí em cima, ó, a moeda a gente coloca aqui. Tá vendo? A gente coloca aqui pra funcionar. Muito bacana, que assim a gente não fica com roupa suja todo lugar que a gente vai, né? Como já estamos aqui há alguns dias, agora colocamos para lavar a roupinha e temos sempre roupinha limpa, né, marido? Não é super isso. Prático? É. Tá vendo? Super prático. Roupinhas lavadinhas, ó. Estamos aqui estendendo, o marido tá me ajudando. Colocamos uma corda aqui, tá vendo, ó? Helena. Acho que vai ser pouca, não vai, marido? Você vai colocar outra. Olha que maravilha. Pega aqui o solzinho, ó. Dá pra lavar bastante roupa. Gente, viemos pra praia. Olha que coisa mais linda aqui. Olha. Nossa, bonito demais, ó. Água tão clarinha. Olha pra isso. E tem um barco, ó. Baixo, estamos aqui, tá vendo? E vamos aqui pra baixo. Vou mostrar pra vocês aqui essa parte, olha. Olha aqui. Vamos pra ali, ó. Lindo, né? Já estamos aqui na praia, gente. Pensa num dia gostoso. Nossa, tá bom demais, ó. Aqui o Miguelzinho, em cima do pai dele, que tá ali, ó. Os outros já foram pra água. Vou mostrar pra vocês também. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem tanto que aqui é bonito. Olha que lindo. Muito bonito mesmo. E a turminha já tá lá embaixo no mar. O vídeo, espero que vocês tenham gostado. Vou continuar gravando todas as nossas férias para vocês, tá bem? Então é isso, um beijo muito grande, fiquem com Deus, que Deus continue nos abençoando grandemente e até o próximo vídeo. Tchau!